Você vai fazer que bolo é mesmo? Fazer um pão caseiro. Pão caseiro. Fermento. 2 tabletinhos de fermento. 1 colher de sal. 1 copo de óleo. Tá aqui de massa de tomate. Não precisa ser muito cheio, vou mesmo. Mais ou menos 150 a 200 ml, né? Pessoal, acho que eu não cumprimentei vocês. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje ela vai fazer aqui. Manteiga, original de gado. Também já tá no finalzinho, né? Mas tem uma cheia, não tem? Tem. Aqui. Meu amigo Vadinho que me dá. Olha, pessoal, aqui é a manteiga de gado. Pura, legítima mesmo. Um chifre de óleo. Deus abençoe. Quanto de leite, mais ou menos? Eu coloquei. Ali, pelo que eu tô vendo, você colocou uns 200 ml. Nem um quilo. Mas acho que vai todo mundo. Não, só o que você já pôs. Pega outra manteiga. Deixa eu ver. Ó, é o quê? Pega outra que eles verem também. Deixa um gosto maravilhoso. Esse é o pão caseiro, pessoal. Pessoal, hoje eu vou filmar no passo a passo mesmo. Não vou fazer economia de tempo, não. Aqui. Olha aí, pessoal. Aqui a manteiga. Que o Vadinho, nosso amigo Vadinho. Ele que faz essa manteiga aí. O requeijão dele também é muito bom. No final eu vou falar, pessoal, quanto de leite foi, viu? Aí teve uma pessoa que falou assim, ela faz o pão, não coloca o leite todo. Mas eu vou colocando aos poucos, ó. É porque eu tenho medo de ficar muito seco. Pra não passar do ponto, né? Se ficar muito seco, ele fica... Parece que não cresce o pão. E se molhar demais também. E se molhar demais, fica... não dá certo. Por isso tem que ir aos poucos. Bom, pessoal, aí sabe... Aí alguém pode ver a marca aqui da vasilhame, né? Achar que não, mas aqui é porque ele usou a vasilha vazia, né? Depois de usada, né? Encheu. Eu não usei ele todo, tá vendo? Mas também não tava bem cheio não, né? Pelo que eu vejo aqui, pessoal, mais ou menos uns 350 ml de leite. Não é mais do que isso não, viu? Deixa descansar, depois eu volto para vocês enrolando os pãezinhos. Então, pessoal, essa aqui foi a primeira etapa. Olha aí, pessoal, o pão já está sendo enrolado já, ó. A massa aqui e aqui. Não foi inscrito, pessoal? Inscreva no canal. Se gostou do conteúdo, queria deixar o joinha aí, pessoal. A gente agradece, viu?
Pessoal, eu tenho um canal de que eu mostro lá as obras que eu faço aqui, casa, sobrados, reforma. Eu mostro lá no canal. Se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, eu vou deixar na descrição do vídeo o link do outro canal, tá? Pessoal, o resultado do pão ficou maravilhoso. Muito bom mesmo, pessoal. Não for inscrito, pessoal, no canal, inscreva no canal. Se gostar do conteúdo, deixe seu like, né? Seu joinha. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!